Eu entendi a referência. Aviso. A próxima cena contém palavreado de baixo calão e natureza explícita. Audiência a critério dos telespectadores. Se a carapuça serve... Ah, é? Repete. Se a carapuça serve... Então vai tomar no cu. Vai tomar no cu, vai pro caralho. Vai se fuder. Nossa, que cringe, velho. Então, gente, hoje é sexta-feira, né? Eu vou fazer uma mágica que eu vou desaparecer. Vocês vão ver só como eu vou desaparecer e vocês não vão me ver. Ha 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 ha!